Mais um jogo de FIFA pintando comigo, Thiago Leifert, com adivinha? Ele mesmo, vai ver. É sempre um prazer trabalhar com você, Thiagão. Que linda enfiada de bola. Buscou o companheiro na área. E a defesa vai bem para afastar o cruzamento. Acabou saindo, a cobrança de lateral. Bola para a defesa agora. E eles querem sair rápido para o ataque agora. Tem apoio ali. Foi bem no desarme lateral. Phillips tenta arrumar espaço na lateral. Bola limpíssima roubada na defesa. Ah, o adversário estava ligado ali para interceptar o passe. Ele vai para cima. Afasta o perigo dali. Mal, o perigo continua. Recuou lá pro goleiro e a torcida não gostou, não. Vai saindo uma bela troca de passes. A jogada pode começar do lateral. Silva, cruzamento para o conjunto na área. A defesa tira o perigo de lá. O passe saiu no capricho, belo corte feito para mim. Lá vem a bola para dentro da área. Será que a tentativa de gol? Não rolou. Tiro de meta. Bola enfiada. E aí pegou o time. Entrou em impedimento. Até onde? Preferiu tocar de volta. E o Keller. Aí se assustou com a defesa, né? E a bola escapou. Não brincou em serviço, mandou para a lateral. Chegou firme para ganhar a bola.
equilíbrio na posse de bola e jogo muito preso no meio campo. Isso explica o 0-0. Se ninguém tentar alguma coisa de diferente, a gente não vai sair disso. Leu bem o adversário e fez o corte. Tem uma avenida para explorar ali na lateral. Entrou certo o lance do Copelo. Aí não, tomou mal demais no passe, perdeu a bola. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. Pegou errado na bola e não levou perigo nenhum. Simples assim. The referee has indicated there will be a minimum of 2 minutes of added time. Nessa dividida a bola sobrou. O juizão encerrou o primeiro tempo sem gol. 0 a 0. A gente viu muito equilíbrio nos primeiros 45 minutos e o Caio vai dizer se a coisa vai mudar ou não no segundo detalhe. Para mim vai ser uma surpresa muito grande se o segundo tempo for diferente, Thiago. Olhando os dois elencos, esse equilíbrio já era esperado e. Tá valendo de novo. Vamos para os 45 minutos finais. Ah, perderam a bola. Dessa posição, acho que ele vai cruzar a bola na área. E ele jogou a bola pro mato. Ele tem espaço. Disso. O passe foi mal feito, lateral para o adversário. E o Kenner. Caralho. E não tem falta, não.
mais meia hora de jogo. Phillips. Olha um, dois. Toque o Meboi. Boa chance para cruzar. Faltou capricho no passe. E a defesa vai ter que trabalhar de novo. A bola voltou. O zagueirão estava no lugar certo. Outro passe certo. Está com uma média boa hoje. Passe errado. A bola sai pela lateral. Manda a bola para a lateral do campo. Aí estava ligado no lance. Belo corte. Defesa sem esforço do goleiro. O relógio está marcando 25 de jogo. Faltam mais 20 minutos. O juizão deixou o jogo correr porque teve vantagem. E acertou a Thiago. O time continuou com a bola. Outro time pega a bola. Acompanhou bem a jogada e fez o corte. Adivinhou que o adversário ia fazer, cortou o passe. Bola enviada com consciência. Vai com tudo pra cima da defesa. Pode bola pra área. Então cruza o envio, afasta o perigo. Ele manda o perigo pra longe. Se jogar na área, é perigo. Nossa, que perigo! Esse juiz é só pra evitar. E começou a parada de pressão, Caio. A fechada fez o cachorro. O gol apitando o Corinthians foi importante para dar mais tranquilidade nesse quintinho de jogo. Vire. Posição ajuda, dá para bater direto. Defesa segura. Official has indicated there will be a minimum of 2 minutes of time. Caio, o treinador só pode estar satisfeito com essa vitória. O time fez o que precisava fazer.